Boa noite a todos, boa noite internautas, boa noite equipe SP 24 Horas, Denis, Maia. Prazer em estarmos aqui com vocês mais uma noite. E hoje uma noite diferente, como vocês podem ver, temos muitos convidados. Vamos apresentá-los. E o tema de hoje, qual o tema de hoje, Denis? Coloque para nós, por favor. Vamos ver, educação, juventude e violência. Um tema que está em pauta no momento, né? Nas redes sociais, nas mídias. E hoje o nosso entrevistado da noite é o professor Luiz Carlos Segrande. Boa Boa noite, noite, professor. tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigado. Ele que é professor de português, inglês, né? Já passou por várias escolas aqui da região, conhece bastante adolescente, tem bastante experiência na área, né? Temos também a Lara Vanderlei conosco, boa noite. A Gabriela Trítico, Boa hoje noite. veio. E o Vitor Zanardo, boa noite. Professor Anderson, Boa boa noite. noite. Todos bem-vindos. Hoje o programa vai ser um bate-papo, né? Porque é o assunto do momento, né? É importante termos aqui os adolescentes conosco, o professor que tem bastante experiência, né? E antes de passar para o professor Anderson, vamos falar dos presentes que temos hoje para vocês que estão nos acompanhando. Aí o Denis vai colocar para nós o sorteio das doçuras. Então, entre, comente, fale boa noite, partilhe a nossa live para que você possa concorrer aos presentes. Tá? Que mais? Temos mais um, Denis. Da Unihair, vai Valéria, um corte com hidratação. Então, entre, comente, compartilhe e assim você vai concorrer aos presentes aí, certo? E temos a nossa enquete também, que eu acho que o Denis já vai colocar no ar daqui a pouquinho. Você vai entrando e vai respondendo para que possamos comentar no final. Ok? Professor? Muito bem, boa noite, internauta, onde você estiver aí, boa noite aos convidados, né? Já fizeram a saudação de boa noite, bem-vindos. Então vai ser bastante interativo aí a nossa entrevista hoje, né? Sempre é interativa, mas com mais pessoas hoje, né? E você vai comentando em casa também, ou no trabalho, onde você estiver, vai comentando o que está rolando aqui de assunto, né? Como a Vânia falou, é um tema que está muito em pauta. E mais do que a ideia de ser simplesmente porque está em pauta, é uma preocupação social que a gente tem, né? Então, todos nós estamos aí sendo provocados por essa temática, né? A educação sempre foi uma questão muito frágil no Brasil, vamos dizer assim, juventude também, né? E hoje, com essa pauta marcada aí com a dimensão da violência, da agressividade, então, muito importante. Quero lembrar você do nosso site, né? Então, www.ajaeducacao.com.br, olha lá, o Denis já está explorando aí. Destaque para Web TV, programa Aja, Vida Simples e Inteligente. Se você clica aí, você tem o elenco de todos os programas que já foram apresentados, tá bom? Depois, a gente vai alimentando o site, epígrafes, publicações, notícias, tá bom? Então explora lá, repito, www.ajaeducacao.com.br, para você também ir aí sintonizando cada vez mais conosco, tá bom? Então já foram feitos anúncios dos sorteios, é só você participar, fala boa noite, fala um oi aí pra gente, você já está concorrendo, tá bom? Então, vamos lá para o intervalo, né? Nosso primeiro intervalo, e depois a gente começa a conversa aqui, o pessoal está ansioso, se mexendo na cadeira, então é sinal que está querendo falar, não é isso? Então a gente volta já.
Já voltamos, pessoal, e antes deixa eu dar uma saudação aqui dos nossos internautas, a Grace Castilho, que está nos acompanhando, assistindo conosco, a Gabriela e o Zanardo estão aqui junto conosco assistindo, a Fátima Zanardo Franciscato está nos acompanhando, o Gabriel Pinheiro está lá de Orlando nos acompanhando. Beijo para você, Gabi. A Samadhi, que está junto conosco, a Grace, boa noite, a Samadhi está dizendo oi. A Gislene Casale, boa noite. O Alexson Bizarria, beijo para você, Alexson, dizendo olá, boa noite a todos. O Cristiano Damasceno, que é professor, também está nos acompanhando. É, e a Yara Luiza também, boa noite a todos, que bom tê-los aí conosco. Bom, vamos começar então, Luiz, né? Vamos começar com uma pergunta mais suave, né? Assim, para depois a gente entrar no tema mesmo. Bom, a educação no Brasil. Temos que a exigência técnica sobre os alunos, né, em relação ao vestibular é muito grande hoje, né? Associado a tal necessidade, na sua análise, qual é o ponto a qual nós devemos assim, mais investir energia nesse sentido? Acredito que utilizar o tempo em sala de aula para ensinar o aluno é o primordial. Mas que esse tempo seja utilizado para desenvolver o aluno nas outras áreas também. Né? A gente vê hoje uma possível separação de áreas para as pessoas já escolherem o que fazer na adolescência e não tem como trabalhar uma área específica sem utilizar os outros ao mesmo tempo. Né? Então, eu acredito que utilizar o conteúdo dado de qualquer disciplina para que o aluno reflita sobre a realidade dele, ou a realidade que ele pode alterar com esse conhecimento, é muito importante para que ele se sinta inserido e, através disso, reconheça em volta o que ele pode fazer ou não. Não só prestar vestibular e derramar um conteúdo numa prova. Sim, sim. É integrar como um todo, sim, né? Para que ele entenda por que ele aprende aquilo e o que ele pode usar aprendendo aquilo. Uhum. Eu acho que é o ponto mais importante no ensino médio, por exemplo, que é a parte mais pressão, é o aluno enxergar o contexto que ele está inserido e porque ele pode melhorar esse contexto aprendendo sobre ele. Porque até é uma pergunta deles, né? Por que eu preciso aprender isso? Sim. Muitos, né? E fica sem sentido, cansativo, né? Desmotivante. Se ele vê o conteúdo que aprende apenas para preencher uma resposta numa prova, a educação já falhou com ele. Sim. Porque é impossível uma pessoa que tem conhecimento profundo sobre algo não enxergar um pouquinho de cada ciência em tudo que ela vê. Certo. Como eles são novos, na maioria dos casos, eles não têm essa vivência extra-escola de como isso impacta na vida pessoal, profissional deles. Sim. Ou até a vida acadêmica, nesse meu caso. Com certeza. Do ponto de vista, essa relação social e agora o último ponto que você tocou, inclusive acadêmica. Se eu sou muito focado, muito fragmentado num saber apenas, né, eu tenho dificuldade de relacionar o que, de repente, academicamente vai ser exigido de mim, que é uma visão mais global, né, mais ampla da realidade, para depois sim, num estudo mais denso, aí eu faço um pouco mais específico. Mas ainda assim, nunca ser uma conversa com os outros saberes, né? Não existe conhecimento inútil. Exatamente. Não existe. Foi usado para alguma coisa em algum momento. Exato. A gente fala assim, a gente assiste uma série, né? Tem uns amigos nossos que dizem assim, pô, você não descansa nunca? Porque aí eu faço comentário, olha tal episódio, dá pra gente relacionar com tal teoria assim, assado. Exato. Eu tô curtindo, descansando, assistindo, né? Mas a gente tem essa possibilidade. Porque está aberto, está atento para o exercício da referência. Exato. Você enxergar algo atual e buscar na sua cabeça referências que você tem de livros, de outros filmes, de conhecimentos que você tem, para usar aquilo para facilitar o seu trabalho. Exato. Tem como. De fato, muito bom. Já tem um comentário aqui do Cristiano Damasceno, né, que é professor, que fez a menção, né, Flávio? Ele diz assim, ó, infelizmente a violência é presença constante nas escolas. As famílias têm um papel muito importante nesse processo. Sem eles, nada é possível. De fato, já a gente vai até comentar sobre isso, né? Em alguma pergunta, e conforme a conversa for se desenvolvendo aqui, esse papel aí, escola e família, né? Que é uma questão muito importante para a gente considerar. Desde já, muito obrigado aí, Cristiane. Já a gente aproveita do seu comentário e continua aqui a conversa, né?
Então, pegando aqui a consideração do Cristiano, aproveitando, né? Sobre a tragédia lá, né, professor, que da escola Raul Brasil, que chocou o Brasil, que marcou um pouco os noticiários dessas últimas semanas, né, iniciativas, inclusive, em várias escolas, né, quais foram os comentários, então, a gente está dentro da educação, né, quais foram os comentários que você ouviu de alunos, que você ouviu dos colegas, sobre esse contexto, sobre esse acontecimento, né? É bem interessante porque eu trabalho em dois contextos. Eu trabalho numa escola estadual, técnica, e eu trabalho numa escola particular, Berlim. E por conta da diferença de idade, os alunos da técnica, que são alunos do médio, tiveram muito mais interesse em conversar sobre aquilo. Né? Eu até separei uma aula, vamos conversar sobre isso, vamos. Então, eles foram me trazendo, porque a ideia, eu acho, principal de quando se acontece algo assim, é querer racionalizar o que aconteceu. E através dessa racionalização, você aceitar para si. Por que que isso acontece? Sim. E as pessoas buscam culpados em todo lugar. Todo cantinho tem alguém. Ah, mas por que ele fazia isso? Por que ele fazia aquilo? E a conversa que eu tive e a curiosidade deles era o que poderia levar alguém a fazer isso. Porque no contexto de ensino médio, terceiro ano, por exemplo, eles já passaram, eles já estão no final da vida escolar. Então, eles têm exemplos próprios de situações que foram usadas como desculpa sim. Justificativa, seja, para que isso tenha acontecido. E eles vinham com os exemplos deles. Ah, em escola tal eu era humilhado todo dia pelo professor e nunca passou pela minha cabeça. Em escola X eu sofria por ser peso não padrão ou porque minha orientação sexual era diferente. E todos eles traziam eles quebravam esses argumentos entre eles do porquê isso talvez não fosse um gatilho forte bastante para que 10 vidas fossem perdidas, né? No que aconteceu. E a conversa foi nesse ponto de seriedade, assim, a gente não entrou na exposição dos fatos que levaram, porque eu acredito que seja contraproducente, dá muito ibope para esse tipo de ação, como o suicídio, por exemplo, que não se fala, não acontece, não se entra em detalhes, né? Mas foi nessa experiência própria deles, do que eles já passaram e que foi usado como justificativa para esse acontecimento. E por que eles não fariam aquilo? É bem interessante esse ponto. Mas são alunos de 17 para 18 anos já, alguns já têm 18, porque ainda não estão na escola. E eles têm uma vivência maior de escola do que alunos do fundamental, por exemplo, que não conhecem, né? Ou talvez até não ficaram sabendo sobre isso. É, tem esse fator também. É, às vezes a bolha de proteção parental deles é boa bastante, ou a bolha de escola, que eles não souberam sobre isso. É. Ou alienação mesmo, de não, isso, não ter acesso a notícias e tudo mais. Está à parte um pouco da realidade, sim, né? Sim. Mais reduzida a sua realidade. É, sentido a alienação. É. Muito interessante. E vocês, então? Acho que vocês agora podem comentar um pouco, né? O que vocês ouviram sobre isso, né? Porque tem a ver um pouco, né, o professor... deu feedback do que ele escutou, como é que foi a conversa, mas e vocês aí, o que escutaram ou perceberam de tudo isso? Ah, um professor da nossa sala separou uma aula também para comentar sobre isso e também chegou a mostrar um vídeo para a gente sobre os sinais. Tipo, era um menino e ele estava fazendo as coisas lá relacionadas à arma e aí, tipo, focava em outra história. E aí no final eles voltavam e mostravam o que o outro menino estava fazendo e tipo ninguém percebia. Certo, como se ele tivesse no outro prisma, né? O olhar, né? A questão do olhar. É interessante acompanhar esse menino, é interessante acompanhar a história de romance, né? Dos meninos que escreviam na carteira, né? Esse é isso, né? Ah, sim. É legal, então é isso, né? Então, no fundo, é uma oportunidade da gente refletir um pouco sobre a qualidade das relações, né? Que tipo de relações de fato humana nós estamos tendo, né? Será que o diálogo comigo mesmo, o diálogo com o outro, com a realidade do outro inserido, ou até mesmo com o transcendente, que é um aspecto que muitas vezes fica de lado nesse momento, né? Ou ao longo da vida, e aí quando esse momento é o momento mais limite, essas coisas vêm toda à tona, né? E a gente precisa mesmo debater, conversar, e isso é muito bom. Certo? Certo. Muito bem. Luiz, assim, você, como professor na sala de aula, né, o que você tem observado no dia a dia que remete a
essa situação, assim, coisas. Porque às vezes a gente pensa assim, nossa, tá longe, né? Foi lá em Suzano, né? Mas e ao nosso redor, né? Você enquanto professor, né? O Anderson, professor, eu, né, no consultório, como psicóloga, né? O que você pode me falar, se você observa, que te remete a essa situação que aconteceu lá? Eu tenho um benefício de lidar com língua portuguesa. Eu trabalho com a inglês também, então eu acredito, não diminuindo o aspecto de contato com as outras disciplinas, mas você lida diretamente com o que o aluno pensa. Sim. Pelas citações, pelos temas que eles escolhem para escrever, ou pelas interpretações de texto que eles apresentam. As projeções, não tem como você não analisar o discurso que você lê. Se você tem treinamento para isso ou não, né, o tempo que você leva lendo o texto ou programando qual tema será discutido, você espera algo de alguns alunos. Você sabe o engajamento de alguns deles, você sabe a visão de outros deles. E em alguns casos você sabe até das dificuldades que eles enfrentam de estar ali naquele momento ou quando eles estão fora da escola. E o que eu percebo, no caso da minha experiência no ensino médio, por exemplo, eu acho que é a mais forte nesse sentido, é a unidade da sala de aula. Às vezes é mais importante do que o que ele tem fora dela. Se ele é recebido, se a sala de aula, os alunos se conhecem de verdade, não se conhecer de falar um oi, de saber quando o outro está passando por uma crise, de saber quando o outro não tem comida para comer no intervalo, e eles se ajudarem ou se apoiarem nisso, ou terem esse espaço dentro da sala de aula para conversar e se abrir. No meu caso, na experiência que eu tenho dos ensinos médios que eu dou aula, é o mais importante para eles. Então, eles têm essa liberdade de se comunicar. Sim. Se acontecer alguma coisa errada, se eles tiverem algum problema em casa, ou uma briga que seja, uma briga que teve com o pai e com a mãe, que não era para sério, sim, mas o pai bloqueou a internet do aluno, por assim dizer. Ele já tem apoio do outro lado e até para estar puxando a orelha também. Sim. Eu já vi isso acontecendo. Sim. Ah, mas você fez isso, ó, esperar que a coisa com você, você sabe que assim funciona. Não é só de apoio e passar a mão na cabeça que a gente fala, né? Claro. É você, ele ter um espaço seguro onde ele possa ser ele. Sim. Eu acho que nesse ponto, nessa experiência que eu tenho, não existe a violência gritante. Uhum. Porque ele tem um lugar onde ele não vai ser excluído, ele vai ter um amigo para conversar. Né? Voltando no ponto que foi falado sobre o caso, eram alunos que estavam fora do contexto escolar, né? Um já era maior, eles tinham um tipo de abandono parental, social, psicológico, que seja. Sim, sim. E eles encontraram refúgio num buraco da internet, onde todo mundo queria cultivar aquele ódio dentro deles. Então, eu acho que no contexto que eu vivo, claro que é diferente de vários professores por aí. Eu tenho a sorte de dar aula numa escola que preza muito pelo desenvolvimento do aluno. Então, o aluno fica o dia inteiro na escola. Sim. Então, todo mundo sabe os alunos, todo mundo sabe os problemas que eles têm. A direção conhece, a coordenação sabe. Os alunos, eles têm, não digo dispensas, mas eles têm licenças para sair em período de aula, para fazer tratamento psicológico. Olha, alguns alunos já vêm com isso. Então, é bem interessante você ter esse respaldo da escola de entender que ele passa por um problema que é diferente dos outros, mas que não por isso ele vai perder um dia de escola ou um ano de escola, ou não vai ter um espaço para falar. No começo do contexto que eu vivo, eu acho mais complicado para vocês. Não é impossível, porque como a escola no Brasil, sim, a escola estadual que eu dou aula, ela tem os portões abertos para receber os alunos. Exatamente, como você disse, não eram alunos. Não eram alunos, né? É. Mas ali dentro é apontado muito, muito rapidamente quando alguém tem um problema e o que eles podem fazer para resolver isso. Então, é uma cultura um pouco diferente do que a gente acha que acontece. Existem várias escolas, assim. Uhum. Acho importante falar, né? Se tem mais assistindo. A realidade que a TV mostra, ela é chocante porque ela joga na sua cara a violência. Mas existem várias escolas que tratam o aluno decentemente, que professores que sabem entender o aluno. E não ficar pensando que toda escola é uma fábrica de produção de pessoas com problemas e que elas podem retornar para a escola para descontar essa frustração. Isso é um aspecto muito importante mesmo, até preocupado com a preocupação social, né? Sim. De repente se cria uma arte, não é minimizando o evento, não estamos diminuindo o evento, mas também é percebendo que
que há iniciativas e há um cultivo, né? Quer dizer, a plantinha, eu preciso cultivar para que ela cresça e ela vai gerar fruto, né? Então, há sim dimensões e experiências de cultivo constante, né? Para preservar de fato, e algo, é um tipo de manifestação que não é muito próprio da nossa cultura, né? Tem até esse aspecto, falar assim, povo brasileiro, de antemão age dessa maneira? Não, a gente pode parar para pensar. Não quer dizer que é um povo 100% pacífico, também é outro discurso meio mentiroso, falacioso, né? Mas assim, há espaços e há dinâmicas de cultivo do saudável, sim, né? É diferente do que muitas vezes a mídia quer promover, que é a sensação. É o pico, né? O pico sempre vai se destacar, mas ele, depois dele volta para a normalidade. A normalidade são pessoas interessadas em desenvolver o aluno. Na realidade, que eu vivi nas escolas que eu trabalhei, eu nunca trabalhei numa escola que tivesse uma cultura de jogar o aluno para baixo. Né? É sempre de trabalhar o aluno para que ele possa ser o melhor que ele pode ser naquele momento. O potencial dele, pelas qualidades que ele tem. Né? E o destaque, inclusive, que dá até para, se vocês quiserem comentar, né? Vocês estão ouvindo, eu sei que vocês estão atentos aí, prestando atenção, pensando que é importante, né? Mas o professor Luiz destacou essa dimensão da unidade na sala, da familiaridade da sala, né? Como eles têm hoje esse acesso, né? Tanto virtual, às vezes vocês ficam sabendo, algum amigo comenta alguma coisa, né? Numa rede social, né? E vocês ficam sabendo, e ou procure ajudar, ou muitas vezes procurar a direção para mencionar, isso acontece. Na escola já aconteceu momentos assim, né? De se você tem intimidade, chegar para ajudar diretamente o aluno ou procurar, né, um adulto responsável na escola para que possa ajudar esse adolescente no momento. Tem algum exemplo assim que vocês gostariam de citar? A gente já foi conversar com a educação uma vez sobre um aluno que a gente achou que podia estar precisando de ajuda. Sim. Mas acho que foi esse. Às vezes menciona, né, em alguma rede social, você vê, opa, acho que está sinalizando um pedido de socorro aí, né? E aí a direção acaba chamando para ajudar. É, né? Sempre bom pensar nesse aspecto. Isso é muito importante. Bom, professor, a gente escuta muito, né, vários especialistas comentam muito da prática do bullying como, e mesmo de jogos eletrônicos como propulsores, né, como motivadores, cultivadores de alguma espécie de gatilho, né, que pudesse gerar algo semelhante ao evento ocorrido lá em Suzano. Né? Como é que você analisa essas construções? Esse é um ponto bem sensível para mim, porque eu uso muito cultura popular, cultura pop, nas minhas aulas, tanto de literatura quanto de língua inglesa, e eu acho que o problema por trás de transformar o videogame, seja um vilão, é banalizar a violência. Eu acho que em qualquer mídia onde a violência é banalizada, onde você tem o aspecto gráfico da violência, ela é perigosa. Por quem está vendo, né? Os jogos, assim como os filmes, como os seriados, eles têm classificação etária. Então, um jogo muito violento, ele não entra uma classificação etária de 12 anos. Né? A gente teve um exemplo, parece pouco, mas ano passado, quando lançou o filme Deadpool 2, foi reduzida a classificação etária do filme para ter acesso de jovens no cinema. Por questão de bilheteria e tudo mais, o primeiro foi 18 anos. Né? E é um filme muito violento. E eu acho que o fator de existir violência gráfica em videogames, em filmes, em séries, não é tão dominante nesse caso de ataque, né, de atentado, quanto a falta de base ou a falta de apoio que essas pessoas poderiam ter tido, psicológico mesmo, sim, a Vânia para isso, para que aquilo não se concretizasse. Né? Eu particularmente, eu acho que os fóruns foram citados, eu já conheço, não conheço os fóruns que eu não frequentei, mas eu já conheço citações ou indicações desses fóruns há muito tempo, porque existem várias pessoas no Brasil que sofrem ameaças diárias, porque eles
defendem algum ideal que esses fóruns consideram errado, né? Eu acho que esses fóruns, essa aglomeração de ódio e essa validação do sentimento de ódio pelo outro é o principal gatilho. Eu repito, eu acho que a expressão de violência gráfica em videogames, em séries, pela TV mesmo, né? Porque não existe diferença de um jogo onde você consegue fazer atos barbáricos com uma arma e a televisão jogando os vídeos das vítimas dessa escola a todo momento para ser assistido. A televisão ainda é pior porque não tem nenhum controle de visibilidade. Né? Os jogos, é um exemplo meu que eu sempre dou, de um parente que reclamava que os filhos só jogavam jogos violentos. E eu perguntei para ele, mas eles não têm dinheiro para comprar jogos. Quem compra os jogos deles? No fundo, sempre você tem que despertar. Quem é possível, quem é que vai despertar a reflexão? Sim. É isso que a gente precisa, né? Na orientação e promovendo, sem dúvida, a autonomia. A gente tem que trabalhar com autonomia, sim, também. Porém, eu posso questionar, eu posso fazer refletir, eu posso... Isso é muito importante, né? Não existe classificação etária à toa. É. Ela deve ser sempre levada em conta. As crianças, eu tenho duas crianças, uma de 5, uma de 3 anos, e nós não assistimos nada que tenha violência quando eles estão na sala com a gente. Nada, nada. Porque eu acho que eles são muito impressionáveis. É. Não digo que eles vão fazer alguma coisa por isso. Só que existe idade para tudo. Existe um momento, né? Sim. Se eles tiverem interesse, quando eles tiverem. É bem complicado. Quando a gente já com o pai. Com o professor ou com o pai, a gente tem que mesclar as duas, a gente não pode ser 100% científico, a gente tem que levar um pouco em consideração. Você conhece seu filho, você sabe se ele vai reagir bem a isso? Você sabe se ele não tem um comportamento obsessivo, por exemplo, alguma coisa, esse comportamento que a criança tem, um comportamento obsessivo, e esse comportamento obsessivo dela vai fazer ele transformar esse vídeo em alguma coisa ruim? Eu acho que é ruim a gente falar porque nós estamos do lado de pai, mas o pai e a mãe, no caso, não existiam nesse caso, né? Eles estavam mais à margem ainda que os meninos, né? Deveriam ser a barreira para esse tipo de influência não ter chegado a esses meninos. Inclusive esse aspecto é um fator a considerar, né? Para dizer, olha, como é que... De fato, independente de qual desenho, já a gente vai falar sobre isso, qual desenho familiar que eu constitua, né? A família é um espaço bastante importante, né? Sobre esse aspecto. Mas eu falo, né? Às vezes as pessoas misturam, mas qual tipo de família você está falando, qual desenho? Não estou entrando nessa questão. A questão é que a família é muito importante, né? Na condução, na maturidade, no desenvolvimento humano. Primeiro núcleo social. Sim, o primeiro exemplo de respeito humano que a pessoa tem. Então é indispensável, né? É indispensável essa relação com a família, e quando ela falta, aí pode acontecer. Então sempre é uma possibilidade. Tem um ponto bem interessante nisso, que numa das reportagens que eu estava olhando para a Goiânia, que eu li depois só que aconteceu, porque o sensacionalismo da notícia fresca, né, gera muita coisa errônea. Gera erros apontados, falados errados. E eu estava lendo uma reportagem e uma frase da mãe, acho que do menino mais novo, fala que ele tinha tudo, ele tinha TV, ele tinha computador, ele tinha internet. Né? Aí a gente deixa no ar, né? O que, que é o mundo exatamente? Né? E claro, a gente, se é em casa, a gente aqui. Diante de uma fala dessa, a gente silencia, porque a gente tem que pensar exatamente o que é o tudo. Que tudo é isso. Né? Tudo é isso. Né? Qual é a qualidade desse tudo, né? Eu queria perguntar para os nossos convidados, os meninos aí, se vocês conhecem, né, alguém que gosta desse tipo de jogo, que joga muito, sim, né, principalmente o Nick, que é do menino, né? Eu acho que todos nós estamos envolvidos exemplos de violência, desde pequeno, desde a época de vocês, tanto que temos vários desenhos que possuem violência não tão explícita como atualmente, mas possuem violência. Sim. Nem por isso a gente cresceu, vocês cresceram se tornando psicopatas, sociopatas. Então eu acho que o meio que a gente cresce,
falando se isso é errado ou não, é mais importante do que os nossos exemplos, tipo, desenhos, séries e jogos. Porque se eu, por exemplo, vejo um desenho onde tem uma violência e o meu pai fala, não, isso aqui ó, é errado, entendeu? E eu não tenho nenhum apoio, eu acho que isso já constrói mais uma maturidade, uma visão de mundo diferente. Vai conseguir distinguir, né? Isso. Eu acho que culpar, se importar dentro para coisas, tipo jogos ou séries, eu acho que é tipo uma irresponsabilidade, tipo, procurar alguém para culpar por uma falta de segurança. Caminho de, mais fácil, né? É, pegar o caminho mais fácil para não se culpar, entendeu? Tipo, ah, eu não dei apoio pro amigo meu, mas ó, ele jogava o jogo ali, jogava o jogo violento. Será que é culpa do jogo ou é minha que eu não dei apoio pra ele? Então, acho que é o caminho mais fácil pra culpar a primeira coisa que vem pela frente, sim, repetir. Geralmente o que não se entende, né? Você culpa o que você não entende. É. E é um exemplo, as pessoas que fazem isso, geralmente elas estão num meio onde elas não enxergam a qualidade em nada daquilo que elas culpam. Elas não enxergam que existem jogos, por exemplo, que servem um propósito artístico, às vezes. É uma pessoa que ela não entende e ela ouve, de repente, um comentário de alguém mais claro, ele joga um jogo que ele tem que matar outras pessoas. É claro que ele vai ser violento. Se fosse assim, milhões de jogadores que estão, nesse momento, jogando todos esses jogos, estariam saindo de casa por alguma coisa. O jogo serviu de extravaso, por exemplo, para o que ele queria dentro dele. Né? Depois dessa formação, desse ter tudo, mas não ter nada. Né? Sim. Existem outros aspectos mais profundos do que esse dia de fúria, né? Tem um filme de fúria, que é isso. Que ele resolve, ele já foi humilhado demais e por conta disso ele quer destruir alguma coisa. Ele quer destruir algo, atacar alguém para se exorcizar dessa raiva dele mesmo. É. Muito bem, gente, ó, aqui tá rolando então a nossa conversa, o tempo voa, eu tenho aqui uma discussão com o tempo, sabe? Tem que ir acompanhando um pouco o tempo, você aí em casa vai nos acompanhando, já a gente volta. Eu quero dizer que a Maia perdeu a função dela do tempo, tá? Eu faço uma referência ao tempo aqui, porque agora eu tô com um artifício eletrônico para cuidar do tempo. Então a Maia está mais à vontade para acompanhar aqui a nossa discussão, para fazer aquela assessoria da produção ali, tá bom? Então a gente vai chamar o intervalo, daqui a pouco a gente volta e continua a nossa conversa, tá bom?
Já voltamos, pessoal, e hoje o assunto tá bom aqui. O Rogério Pilon, que está nos assistindo, falou: quanta gente! Hoje temos um debate aqui, né? Então, deixa eu dar mais um alô aqui para os nossos internautas, né? A Cleide está nos acompanhando, boa noite, que linda, ela fala. A Adriana Maria Salve Vaz Aguiar está nos acompanhando, um beijo, linda, você. Por isso, está mandando um beijo. Bom, o Cristiano Damasceno, nós falamos da questão dele, né? O Luiz, boa noite, galera. O Rogério, já falei. A Leninha, lá de São José do Rio Preto, está nos acompanhando. Um beijo para você, Leninha. Renato Almeida, boa noite, meus amigos. A Karina Basso está assistindo conosco também. Vamos ver aqui. A Maria Inês, amigos, lá de São José do Rio Preto. Um beijo para você, Inês. Muito bom tê-los aqui conosco. O Gabriel, Gabriel Cia, né? Lembra? Sim. A Luz, o Luiz, né? Esse assunto é muito bom. A Mayra também, tema top, importantíssimo. Pessoal, lembrando que nós temos os sorteios aqui para vocês hoje, os presentes. Denis, coloca aí para nós um pouquinho, né? Deu doçuras, olha aí essa caixa de bombons de morango, delicioso. Sempre então, mandar água na boca, né? Olha que maravilha, né? Então, entre, fale um oi para você participar do sorteio. Tem que comentar, né? Se você está assistindo, comente para poder participar. E o Unihair também, que é o nosso parceiro, sorteando aí um corte de cabelo, hidratação, né? Tem vários tratamentos lá, então... vale a pena, vale um oi pra gente. Então vamos continuar o bate-papo aqui, e tá, o assunto tá muito bom, né? Luiz, em relação à família e escola, né? Como que você observa hoje? Nós já falamos algumas coisas, como você tem visto hoje na sua prática? Hoje, sinceramente, eu tenho experiência numa escola de ensino fundamental 1, fundamental 2 e ensino médio. Né? Eu percebo que o interesse da família pela escola, ou até, eu não digo interesse pelo adolescente por si só, mas a questão da independência, do porquê o adolescente está cursando aquele caminho dele, no ensino médio, a família fica um pouco distante. Sim. Eu creio que não seja sempre a intenção, mas às vezes a independência que se dá para o aluno de 15, 16, 17 anos é um pouco maior do que talvez ele possa suportar naquele momento. Tanto pelo estresse educacional, o conteúdo, como foi dito no começo do programa, e é algo, em alguns casos, você tem uma quebra muito grande do aluno sempre ter o pai ou a mãe acompanhando ele durante o período fundamental 1, fundamental 2, e cobrando a escola, e em cima de professores, e às vezes brigando com professores, por causa do aluno, e chegando no médio, essa pré- liberdade que ele adquire, né? No caso especificamente de onde eu tenho a experiência disso, alguns alunos não levam tão bem isso. Eles ainda têm essa necessidade, eu acredito, de saber que a sombra está ali com ele. Uhum. Eu não digo o pai ficar em cima cobrando, porque 15 anos, hoje, já é de esperar que o aluno tenha uma certa facilidade em resolver seus próprios problemas, né? Principalmente se for de escola, se for de questão social mesmo, de comportamental, de relacionamentos. Mas eu acho que eles sentem essa falta, pelo menos saber que eles estão aí. Sim. Eu, de novo, não digo que isso seja proposital, mas eu acho que é uma espécie de ritual de passagem. Precoce, né? Em vez de você esperar que ele complete o ensino médio, que na faculdade, caso ele vá ou não, ele rompa esse cordão, já começa antes. Eu acho que nós, como profissionais, vemos isso, né? É esse primeiro ritual de passagem, depois chegar na faculdade de novo. Porque eu vejo casos de alunos que entram com 17 para 18 anos e ficam pedindo mãe, né? Esses dias eu tive um exemplo de paciente assim: mãe, eu tirei nota baixa, minha primeira nota baixa na faculdade, você vai falar com o professor? Né? Aí é o exagero, né? O contraponto. Exatamente, né? E assim, tipo,
Agora não dá mais, filha, né? Assim, vai falar com o professor para ver o que acontece, né? Então é isso que você falou mesmo. Eu acho que né? Essa ideia que a gente tem de maioridade do aluno já ser maior na faculdade, em alguns casos, né? Recém-18 completados. Sim. É complicado para muitos deles, porque você tem, por um lado, pais que podem ter dado todo esse suporte por toda a vida escolar do filho, sim, são 12 anos, 13 anos. Muito tempo, né? E chega na faculdade, o aluno está livre para fazer o que ele quer, para tabular a aula que ele quer, para sair com os amigos que ele quer, mas ele não está pronto para assumir que só depende dele naquele momento. Isso. Não existe mais conversar com o professor. Isso. E você tem o oposto, você tem alunos que precocemente são obrigados a começar a lidar com esses assuntos de vida adulta e que pode ser que psicologicamente eles não sejam preparados. Um exemplo legal, que eu já fui professor da aprendizagem, né, de jovem aprendiz, e o trabalho era de monitorar essa maturidade que o aluno tem para trabalhar e estudar ao mesmo tempo. Um dos trabalhos do professor do jovem aprendiz era monitorar isso. Como está a sua vida acadêmico, seu educacional, e como o seu trabalho está influenciando. Porque o programa foi instituído para dar suporte a quem precisa trabalhar e estudar. Tem outros motivos, né? Mas na minha cabeça, a linha de fundo era sempre essa, né? Porque eu comecei a trabalhar cedo, sim, eu não tinha suporte para começar a trabalhar com 14 anos. E eu sempre puxava isso. Tem alunos que não têm, algumas pessoas, alguns adultos não têm maturidade para lidar com os assuntos da vida adulta. Com certeza. É. Então, às vezes, o estresse do conteúdo programático, ele tem que aprender, né? O estresse de, às vezes, já estar trabalhando. E esse estresse de se virar 80% ou 90% do tempo sozinho. Sim. Né? Porque eles têm que pensar em alunos que ficam das 7 da manhã às 4 da tarde na escola. Né? Já pensando no vestibular, já pensando numa profissão. Sim. Né? Um apoio que ele encontra na sala de aula do professor pode suprir isso, eu acredito, mas de casa eu acho que é sempre a primeira resposta de socorro é para ser de casa, eu acredito nisso. Sim. Faz todo sentido, né? É a base, né? É o apoio mesmo, né? A gente fala assim, quando vai dar exemplo na sala de aula, né? Que você quer falar de fundamento, onde é que eu me apoio para as minhas decisões? A família é um ponto primordial, né? Importantíssimo, primeiro, e até onde o indivíduo tem processo de maturidade, sem os exageros, né? Quer dizer, talvez eles possam falar, mas hoje parece que a gente vive na sociedade dos direitos. Eu concordo mesmo, parece que sim. Parece que não se dá relevo a algo que cada um precisa cumprir, que aí faz parte do processo de maturidade, né? O equilíbrio nessa dimensão. Precisa de fato equilibrar. E a família pode, de fato, ajudar, né, nesse aspecto. Eu quero destacar aqui um comentário da Adriana que elogiou o Vitor. Ela falou assim, ó, adorei esse menino. Ela acho que não começou a acompanhar o programa sem saber o nome do Vitor. Falou assim, ó, até o desenho do Pica-Pau é violento, que é um desenho que a gente, nossa geração, assistiu pra caramba, né? Então, GS. Para outros, né? Concordo com vocês que temos que filtrar o que os filhos assistem e jogam, etc. Mas me pergunto se é possível verificar tudo. Penso que na impossibilidade de fazer isso, só nos resta, como pais, investir na educação para a solidariedade, para o amor, para olhar para o próximo. De fato, né? Tá bem assim, ao encontro do que nós estamos falando aqui, né? Porque o indivíduo precisa ser educado com autonomia. Eu não posso criar no entorno da pessoa simplesmente mecanismos rígidos que determinem como é que ele vai escolher os caminhos da vida dele, né? Agora, a conversa, o diálogo, o bate-papo, né? Embora os nossos aqui estejam em silêncio, mas estão aprendendo, viu, gente? Estão concordando. Eu como professor também quero crer que eles estão atentíssimos aqui. E o comentário do Vitor, por exemplo, elogiado aqui pela Andrea, demonstra isso, né? Que vocês estão, embora tímidos e silenciosos, dentro da conversa. Então, temos que educar para a autonomia. Evidentemente que, à medida do processo educativo, a gente tem que acompanhar um pouco mais.
haverá um momento que a gente libera um pouco e vai trabalhando com autonomia. É uma arte, educar é uma arte. Né? Não existe simplesmente um roteiro que a gente segue. A matemática é um aspecto técnico, da educação. Não é a totalidade dela, né? Tem muitas surpresas pelo caminho. Então, obrigado aí pelo comentário, muito bom. E eu vou fazer coincidir com a minha próxima pergunta. Nesse final de semana, eu fui ao Congresso em Cuiabá e tive o privilégio de escutar a Viviane Mosé numa palestra, que ela disse assim, olha, nós vivemos num contexto de desconstrução, essa é a primeira afirmação dela, né? E termina afirmando, nós precisamos tocar o mundo afetivamente. Muito interessante, né? E aí eu digo, o que da sua experiência como docente, né, você entende que pode colaborar com essa leitura sobre a educação ou sobre esse desafio, porque aí sim, eu acho que é uma expressão de luta da vida, sim, né? Tocar afetivamente o mundo para a reconstrução. Essa foi a deixa que ela trouxe ali em algum momento, né? É bem interessante, eu acompanhei um pouquinho essa conversa de desconstrução, mas eu acho que é legal. Particularmente, eu acho impossível um professor estar inserido num contexto de educação para finalização da escola, por exemplo, e ele ainda achar que a geração que ele educa nesse momento não é a geração que vai resolver os problemas do mundo. É. Às vezes por algum comportamento, às vezes por algum preconceito que ele tenha, ou às vezes por cansaço de profissão, pode ser, porque às vezes a gente tem professores com 40 anos de escola e que nesses 40 anos toda a turma nova dele era mais uma turma. Eu acho que se você, voltando à unidade, sim, se você educa o aluno, né, a gente tem bastante isso hoje, eu acho que essa estabilidade, semi-estabilidade que a gente teve nos últimos anos, que conseguiu manter alunos com o mesmo grupo de pessoas por toda a fase escolar dele, coisa que não aconteceu na nossa época, por exemplo, né? Porque você sempre tinha um rearranjo de salas e você caía em uma sala ou outra. E hoje a cultura comum das escolas em geral é manter uma classe por todos os anos. Né? Eu acho que essa construção deles se conhecerem, enxergarem o outro, como eles crescem, como que o outro encara diferente deles, como o outro enxerga ele diferente com o passar do ano. Né? Às vezes, férias, né? Você pega as pessoas em férias, elas voltam e não que elas não se reconhecem, mas às vezes uma mudou tanto psicologicamente, sim, ou fisicamente, que a outra já não acompanha mais ela. Eu acho que esse educar para enxergar a afetividade do mundo se foca nisso. Você tem pessoas, eu sou responsável, né? Não sou responsável, eu tenho 4 aulas por semana com 120 adolescentes. Eu me sinto responsável por eles. Pelo conteúdo que eu trabalho, pela produção, pela leitura e produção de textos próprios, pela reflexão que eles têm de tudo que eles veem em volta deles, né, pelos assuntos que eles trazem em tema. E é impossível você não pegar esses alunos e não querer ver como eles enxergam isso mais para frente. Como eles acham ou como eles sabem que eles podem contribuir para que isso seja diferente. Né? Eu entrei numa discussão boba, mas eu não considero tanto assim, dessas nomenclaturas que usam, né, de millennials e geração mimimi e tudo mais, e eu acho que é bem interessante se eximir da culpa pela criação de uma geração talvez mais exigente, né, porque você não consegue educar uma pessoa por toda a fase escolar dela falando que ela pode, que se ela for a melhor ela vai conseguir, que se ela se dedicar ela vai ter tudo que ela precisa, e a hora que ela se tornar um adulto com uma vida acadêmica completa, sim, ele ser desempregado aos 35 anos de idade, porque ele é um doutor em alguma área. Exatamente. Como você explica que você criou essa geração para ter o mundo com eles e o mundo não está na mão deles? Volta na frustração, né? Pode ser a motivação do assunto principal da conversa, mas eu procuro ser realista com os meus alunos. Eu falo para eles que eles podem sim ter mais chances de se dar bem, tendo uma escolaridade mais alta, mas não é garantia de nada. É,
Eles podem ser felizes sem redução de importância nenhuma abrindo um restaurante. Eles podem ser felizes pintando unha, eles podem ser felizes vendendo a arte na praia, né? Que a gente faz piada, mas sim. Como eles podem ser felizes estudando, se formando, se graduando, pós-graduando, mestrando, doutorando, mas com uma perspectiva baixa de empregabilidade quando ele terminar a vida acadêmica dele em termos de situação. Eu acho que mostrar para o aluno que o mundo é mais o que ele tenta fazer do mundo do que o que ele quer receber, não sei se isso faz sentido, é melhor, eu acho que gera menos frustração do que aquele discurso vazio de você, se você for o melhor, você vai ser o melhor sempre. Se você for o melhor aluno aqui, você vai conseguir. Pode ser que não, né? Existem vários outros mecanismos agindo na vida das pessoas que fecham portas para ela. É. E isso é experiência própria, isso é coisa de 14 anos que eu dou aula, 10 especificamente só dando aula, mas eu trabalho dando aula. Sim. Não dou aula. É um comentário. E frustração acadêmica, frustração profissional, muitos não têm essa ideia. Eles acham que saindo de um colégio bom, entrando na melhor faculdade que ele pode entrar, se formando com mérito, ele já vai sair com garantia. Mas nesse meio tempo, ele pode tomar as rasteiras emocionais, sociais, né, ou profissionais que sejam. E esse trabalho de saber que isso pode acontecer e que vai estar tudo certo para ele se ele continuar seguindo o caminho, né? Uma pedra não vai acabar com isso. Eu não sei se essa é a visão colocada de afetividade para o mundo. O mundo é duro? É duro, mas você tem que saber de antemão disso. Claro, claro. Na imagem de fundo aí a gente vê umas pecinhas de Lego, né? Sim. E é interessante, está ali desconstruído. Então, quer dizer, tem o potencial da construção, né? Quais são os recursos que de fato eu tenho? Quem diz e me garante que todas as peças vão se encaixar e que eu terei a peça na medida adequada, né? A vida tem o improvável também. Sim. Né? Então, nós não somos máquinas, né? E se você quiser transformar, não faz sentido você conduzir um processo educativo que torne os seres humanos mecânicos, né? Sem reflexão, sem capacidade de análise da realidade. Então, não faz sentido nenhum, né? Então, é legal essa oportunidade aqui da gente estar conversando, porque também a gente esmiuça para além do evento, olha só, né? Quer dizer, teve aqui no Corrido e Suzano. Olha onde a nossa conversa está indo. Nós estamos falando. Sim, é melhor, né? Exatamente. Exato. Ir para o lado bom da conversa, nesse caso, é não propagar mais a notícia. Ressignificar. Ressignificar, né? Por quê? Como isso acontece em outros lugares? É, isso mesmo. Gente, o tempo corre. Eu vou chamar o próximo intervalo e aí a gente já volta aqui. Todo mundo vai falar no próximo bloco, tá vendo aqui? O professor determinando que né? Não, mas nós vamos convidar todo mundo para dar uma palavra aqui de encerramento, né? A tempo voa mesmo, a gente tem todo um cronograma aqui, mas a conversa é tão fervorosa e frutuosa que, graças a Deus, ultrapassa o roteiro, né? Então a gente chama o intervalo e já volta, tá bom? A gente já volta.
Aí, boa noite de volta aí, você que está acompanhando a gente, atento, tem os comentários aqui, acho que eu vou destacar o comentário do Gabriel Pinheiro. Cia, Gabriel Cia, a vida não é fácil, passaremos por diversas dificuldades, mas isso não nos dá razão para cometermos atos bárbaros, de fato, né? A Jussiara, a questão não está em sempre ser o melhor, mas fazer o seu melhor à medida do que você tem o potencial de desenvolver, né? Então, eu queria mais uma vez ouvir os adolescentes aqui presentes, né, que falaram nos blocos do início, né, mas não falaram muito. Mas a gente sabe que é da característica, né? E às vezes fica um pouco intimidado aí com as câmeras. Mas, por exemplo, o que vocês pensam de iniciativas dessa, né? A gente está conversando sobre assuntos que tem diretamente relação com vocês, né? Então, tem a ver com o mundo adulto, mas está diretamente relacionado a vocês, né? Iniciativas como essas, o que vocês pensam sobre isso? Ah, eu acho que é bom você conversar sobre o que você está sentindo, nunca é bom você guardar os seus sentimentos. E sempre que você estiver sentindo alguma coisa ruim, você tem que ir buscar ajuda. Não fica guardando sentimento ruim, porque às vezes pode ficar guardando, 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 e quando for um momento de, tipo, que você não aguentar mais, já é tarde demais. É interessante. Muito bem. Ah, eu também acho que é bom discutir sobre esses temas, porque mesmo eles sendo polêmicos, eles trazem um debate mais forte para evitar que aconteçam tragédias como essa novamente. Muito bem. É, eu acho que é bom a gente discutir isso para ver que a gente não está sozinho também. E que cada um passa por uma tempestade diária diferente. E que temos que aceitar as diferenças e opiniões. Que isso. Tem várias opiniões, mas acho que isso pode ajudar a gente a ter maturidade, respeitar cada vez o próximo e superar as dificuldades mais fácil. Muito bem, isso mesmo, né? Então você vê, sem dúvida nenhuma eles teriam mais para falar, não é verdade? Mas talvez a timidez, ou como encaixar a palavra aqui, a câmera ali, o internauta lá, eu aqui, talvez não. Nós temos mais experiência em falar com pessoas. Verdade, nós já estamos surrados, assim, no bom sentido, né? Muito bem, então, professor, faça uma consideração final aí, né? Um pouco do. Dá para. Ah, melhor, vamos ver a enquete, o resultado da enquete. Vamos ver a enquete. Aí pode fazer um comentário a partir da enquete, como conclusão. Vamos ver aí o resultado. Você vai colocar aquele pequenininho lá, né? Você já soube, né, de algum tipo de violência devido da escola onde você frequentou, né? Aí diz assim, quando é que 86% disseram que sim, 14% não. Algum tipo de violência que você já tenha presenciado ou ficou sabendo no contexto escolar. Muito bem, professor. Eu acho que saber é mais comum, agir é menos. Eu acho que nós ouvimos várias histórias de outros colegas, ou às vezes com o WhatsApp fica mais fácil saber isso, ou alunos que comentam que receberam algum tipo de tratamento. O caminho é sempre levar adiante e ver se pode ser resolvido isso. A gente tem casos de denúncias que são abandonadas na metade do caminho, a gente tem casos de pessoas que às vezes não querem denunciar por medo, né, assuntos graves até. Eu, particularmente, eu acho que saber e não fazer nada deve ser pior do que não saber, né? Eu acho que você ter essa notícia de que alguém que você conhece, alguém que você é próximo, sofreu algum tipo de violência, seja ela verbal, né, seja aquelas violências invisíveis que acontecem, chamadas simbólicas, né, e isso incomodou essa pessoa a ponto de se machucar e a ponto de ter medo de trazer isso à tona. Acho que se você tem medo de trazer à tona, é para trazer. Se chegou a esse ponto de você saber que o coice, né, o backlash que a gente fala, dessa notícia ser pior que você não falar dela, você tem que passar para frente. Eu acho que
se a direção ou alguns professores não estão abertos, levar para casa novamente. Eu acho que não tem um pai ou uma mãe que, dadas as situações de certeza do acontecido, não vão deixar de levar isso a cabo e trazer até o ponto de resolver. É, a gente tem que lembrar que algumas violências para a gente parecem não ser graves, mas para a pessoa que recebeu é muito grave. É. A gente nunca pode diminuir a dor que o outro sentiu por alguma coisa que aconteceu com ele. A gente pode nunca ter a chance, né, ou azar de sofrer aquele tipo de violência específica, mas se o outro se sentiu ofendido, leve em consideração o que o outro está sentindo. Às vezes, esse outro que sofreu violência, ou sofreu preconceito, ou algo até pior, né, algo que foi dado cabo mesmo de uma violência física, e ele não se sente amparado ou sente que o que ele foi é diminuído, contribui para que quem perpetuou esse ato faça de novo. E de novo, e até chegar num ponto de ser tarde demais. A gente não vai ficar quieto. Se é para você deitar a cama de ser uma geração chata que fica reclamando de tudo, reclama de tudo. Né? Se for sério, se for para levar a cabo e dar certo, beleza. E se não for, que as consequências sejam aplicadas também para quem levanta a bandeira sem ter qualquer motivo ou razão especial para aquilo. É, claro. Sem dúvida nenhuma. É o combate às falsas denúncias. Né? Sim, vai acontecer de dois jeitos. Vai acontecer denúncias que vão acarretar em soluções para problemas e ter denúncias que vão ser usadas para solucionar as falsas denúncias. É, exato. Mas ficar quieto, eu acho que não é mais uma opção hoje. Muito bem. Quero complementar aqui o que o Luiz falou, né, como profissional da área, assim, eu acho que ficar atento, todo mundo pode ajudar, né, há momentos que são os pais que tem que tomar a iniciativa de ajudar, os professores, né, como o Luiz falou, com essa participação, o professor vai conhecendo, né, ao longo do tempo, o aluno, né, e os amigos também. Esse fato de conviver, né? Eu tenho oportunidade de, todo dia de manhã, levá-los para a escola, então eu vejo o quanto eles se conhecem quando relatam características de personalidade, né? De um amigo, assim, é uma situação que está acontecendo. Então, os jovens também têm essa percepção, né? E isso é muito importante. Então, fiquem atentos, né? Antes de criticar, né? De achar engraçado. Né? Você não sabe pelo que aquela pessoa está passando, como o Luiz disse, né? Qual o tamanho? Às vezes, para nós, é pequeno, é insignificante, mas a gente não sabe o tamanho que está aquela situação daquele jovem, né? Seja para quem for, comigo, ou seja, no ambiente escolar, principalmente, que é um lugar que se passa tanto tempo. Né? Hoje em dia, cada vez mais, ensino médio, mais ainda, né? Então fiquem atentos, colaborem, né? Quero aproveitar, agradecer a participação de todos, né? Ana Márcia, que está nos acompanhando, a Thelma, muitos comentários aqui, pessoal, né? Desculpe, não deu tempo de ler todos, né? A Adriana fala sobre que ela tem total apoio dessa diversidade, né, de misturar as classes, para que todos se conheçam. Então, muitos comentários. Hoje o tema foi excelente, né? A participação do Luiz, quero agradecer. Muito obrigada, viu? E foi um prazer tê-lo aqui conosco, os meninos também, né? Hoje é uma experiência nova de trazê-los. Faz tempo que a gente tá lutando, né, para que isso aconteça. É. Devagar eles vão ficando mais à vontade. Exatamente. Né? Eles querem aproveitar, mandar um beijo para todos os professores, né? Eles estão meio penduradinhos aí nas notas. É assim, dizer que ama muito os professores, eu não vou citar os nomes, tá bom? Os professores sabem. Os professores sabem, por favor, né? E é isso. Vamos pro sorteio, né? Tem dois sorteios pra fazer? Sim. Vamos lá então, tênis. Mas olha a torcida. Primeiro sorteio vai ser do quê? Chocolate. O chocolate. Então, coração. Vamos lá. Vamos ver quem vai, internautas, né? Dois internautas. Primeiro com chocolate. E depois o. Segundo internauta, o cabelo. Tratamento. Isso. E
Eu. Ah, vai, vamos lá. Fica aí, gente. Agora você torce aí em casa. Vai enrolando aí que deu uma travada. Ah, deu uma travada aqui e já volta. O sorteador. Você sabe como o programa é ao vivo, né, gente? Aí você sabe como é que funciona, né? Tem as suas. Então, vai que vai. Muito bem, oi. Agora vai. Vou ter que pegar o link de novo. Pera aí, gente. Aguenta firme aí, tá bom? Expectativa. Isso. Tem uns vários oi, pessoal falando oi aqui de última hora, sabe? Tem aqueles caras pra... Só entrou agora pra ganhar o celular, pessoal. Entrando oi aqui de última hora que é pra poder concorrer. Esse é o que os exatamente. Vamos ver. Vamos lá, vamos lá. Ainda dá tempo. Você não falou oi. É, se você não falou oi, não falou boa noite, ainda dá tempo. Depois volta e assiste o vídeo inteiro. Isso. É. Exato. Não só por causa do chocolate. É, não é? Esse chocolate tem que dar. Agora vai. Hein? Agora vai, hein? Vamos lá. Dois, né? Dois, o primeiro é o chocolate. É, o primeiro. Chocolate, o segundo. O cabelo. Eu ganhei? Quem é? Lenin de Moraes Santana. Ai, eu ganhei! Gabriela Trindy. Não, ah, não. Sim, não. Ah, mãe! Vamos repetir o sorteio. É. Vamos lá. Grace Castilho. Chocolate! Ai, Grace! Ganhou chocolate! E a Karina Basso. A Karina ganhou corte de cabelo e hidratação. Olha aí, amiga. Muito bom. Então você retoma os contatos lá, entre em contato, a Vânia vai intermediar isso aí, tá bom? Para o nosso sorteio. Mais uma vez a gente agradece a sua participação, sua audiência. Como a gente sempre lembra, compartilha com alguém que você entende que pode contribuir no nosso programa, nossa discussão aqui. O importante é que isso continue, vá correndo aí na rede, para que a gente continue pensando, né? E nós vamos fazer, no fim, um início diferente essa noite. Então a gente vai fazer da seguinte maneira, nós vamos nos dar as mãos aqui, e você, se puder, na sua casa, independente da sua experiência de fé, não é isso que importa. O importante é nesse momento aqui que a gente vai fazer silêncio, e na sequência o Denis vai fazer o fechamento do programa, a gente só vai falar boa noite. Com a intenção de mentalizar um pouco aquelas famílias que sofreram com essa tragédia, também todos nós que vivemos em sociedade, é um momento de comunhão, tá? Então, mentalize, faça sua prece, pense nas pessoas que foram envolvidas em tudo isso, e todos que vivem em sociedade, também sujeitos, né, nos colocar aí em comunhão para que o mundo seja mais solidário, mais preocupado com o próximo, que a gente possa promover a paz, a justiça e o amor, tá bom?